Não, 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 ainda não clica. Espero que eu quero te mostrar um site muito bacana, onde você compra tudo que sempre quis. Tenho certeza que você vai curtir essa novidade. LiquidaShop, o site que você tem tudo o que deseja em apenas um clique. Acesse agora liquidashop.com.br e se surpreenda com o melhor portal de compras da internet.